Pra quem não conhece, a Beauty Box é uma multimarca de beleza que tem absolutamente tudo que vocês podem imaginar. Tem todas as marcas, uma variedade de preços e de coisas assim realmente impressionante. Tem beleza, make, cabelo, skincare, tudo, tudo mesmo. Eu fui convidada para escolher produtinhos que eu acho que são a cara do verão. Daí eu fui lá, quase enlouqueci de tantas coisas, mas eu escolhi os meus favoritos, que são produtos que eu, de fato, todo verão uso. Tem alguns que eu uso até no inverno, são produtos bem, bem bacanas para investir nessa temporada. Eles me mandaram uma caixa com as minhas escolhas para mostrar para vocês. Primeiro de tudo, chiquérrima essa caixa, porque tem a minha campanha com as meninas aqui. Eu, a Má, a Júlia e a Mica. Fizemos uma campanha muito legal. Eu amei ter participado, ficou linda. Ficou super divertida. Uma foto nossa da campanha. E os produtinhos que eu escolhi. Vou mostrar todos pra vocês. O primeiro produto que eu vou mostrar é esse Let It Glow, que ele é da marca própria da Beauty Box. Eu amo pele brilhante no verão. Não é brilhante, é com glow, é com aquela cara de pele saudável, sabe? Eu acho que você tem que incorporar isso no verão. Então, esse daqui é muito bom. Ele tem um cheiro maravilhoso, é pra passar no corpo. E ele deixa aquele douradinho. Tem um cheiro muito gostoso e ele hidrata. Ele é uma delícia, tipo, usar na perna antes de sair, com mini saia, usar no braço. Pode usar em tudo, porque o cheiro é muito bom. Outra coisa que eu amo, que também é da marca própria da Beauty Box. Japan Miracle. Esse produto aqui eu uso no cabelo e eu uso muito. Também é super cheiroso. Eu uso assim, vou treinar. Passo no cabelo, prendo o cabelo, treino e depois tomo banho. Saí do banho, o cabelo tá um pouco ressecado. Pego bem pouquinho, passo na ponta do cabelo. Antes de treinar eu passo bastante, tá? Daí depois do banho, passo um pouquinho. É muito bom. O cabelo fica com brilho instantâneo e também trata. Inclusive, eu tô com o meu aqui. Olha o quanto eu já usei, esse daqui é o meu segundo, tá? Eu realmente uso muito pra hidratar o cabelo. E treinar, que você tem que lavar o cabelo todo dia, eu treino todo dia, dá uma dó do cabelo ressecar. Então eu realmente passo e passo bastante. E o cheiro é muito bom. Agora eu vou pra uma das minhas bases preferidas no verão, que é essa daqui da Lancôme. Eu amo as bases da Lancôme, eu acho que elas todas são muito boas. Mas essa daqui, ela tem 24 horas de duração. Então, no verão, com o calor, a base acaba saindo um pouco. Tem que usar as bases que têm longa duração e as que têm proteção, né? Óbvio, a proteção dessa é 15, não é pra você sair só com ela se tiver um sol de rachar. Mas assim, se tiver final do dia, ela funciona. Funciona uma proteção 15 no final do dia, assim. Então, ela é muito, muito boa e cobre tudo. Maravilhosa. Outro vício que dá vontade de ter um em cada canto é esse Lip Glow da Dior. Ele hidrata a boca e ele dá uma corzinha. Então, pra você deixar na bolsa e ir passando durante o dia, é muito bom. Eu sou viciada em cor na boca. Tipo, batom. Não batom, de fato, mas assim, tem alguma coisa que dê uma corzinha na boca. Eu acho, tipo, essencial. Eu só uso hidratantes que tenham uma corzinha. Esse daqui é muito, muito bom. Indo nessa onda de hidratar, esse corretivo da Dior, ele corrige e hidrata. Porque o que gera ruga é a falta de hidratação da pele. Então hidratar é sempre muito importante. Além de eu achar bonito uma pele hidratada, glow, no verão, é importante você também hidratar pra saúde da tua pele. Esse corretivo, ele no meio, ele tem volta cor e no meio ele tem o hidratante. Então você hidrata. Não vou falar rugas, não tenho rugas embaixo do olho. Você hidrata a sua olheira, tá? Olheira eu assumo que eu tenho. Ele é muito bom. Agora eu vou falar de um cheirinho que é bem fresh, cara do verão, que é esse perfume da Calvin Klein. Eu vira e mexe, volto pra ele no verão, porque ele é muito gostoso, ele é suave e ele tem um cheirinho assim, banho, sabe? Cheiro de banho. É muito, muito, muito bom. É um clássico. Amo ele. E esse tamanico é ótimo pra bolsa, né? Assim, você pode fechar ele, daí não vai espirrar na sua bolsa, e você pode levar. Isso também é uma qualidade maravilhosa desse produto. Agora, por último, vem essa paleta. Quando eu digo que eu tô viciada nela, não é uma figura de linguagem, eu uso ela todo dia. Por quê? Eu vou explicar. Eu gosto de coisas práticas. Então eu vicio em paletas que ofereçam, assim, um máximo de opções
possíveis. E é o caso dessa. Essa paleta, ela tem iluminador de duas cores. Esse iluminador mais claro, para iluminar embaixo da sobrancelha e canto de olho, é perfeito. Esse rosa, ele serve como iluminador. O mais claro e esse, os dois dá para usar aqui na maçã do rosto, fica maravilhoso. O rosa, você também pode usar como sombra. Se você passar ele na pálpebra inteira, também fica lindo. Fica aquela maquiagem leve, sabe? Daí você bota um rímelzão. Inclusive, eu tô usando, tá? Esses dois aqui também funcionam como sombra, mas por não ter brilho, eles são ótimos pra esconder imperfeições da pele. Aqui embaixo, contorno, tipo, perfeitos pra contorno, bronzer e blush. Então, contorno, bronzer e blush. Só que, o que eu faço? Eu uso eles também pra fazer côncavo. Dependendo do quanto eu quero marcar o côncavo do meu olho, eu uso como sombra, entendeu? Tipo, esse daqui dá pra usar bastante, quase na pálpebra inteira. Esse daqui dá pra marcar super o côncavo, até assim, embaixo do olho. Então assim, às vezes eu saio correndo de casa, falo, vou levar a maquiagem que eu vou precisar na bolsa. E esqueço. Foi assim que eu descobri as mil e uma utilidades. Porque eu esqueci, levei só esse na bolsa e daí ele serviu pra absolutamente tudo. Você só precisa ter um rímel e um batom. Depois que eu descobri que ele servia pra tudo, eu resolvi que eu tinha que ter ele em todos os lugares. Então eu tenho um no carro, um em casa e agora eu ganhei mais esse, eu vou decidir mais um lugar pra ele. Vou provar pra vocês o meu vício. Eu realmente tenho um no carro, um em casa e agora eu ganhei esse, eu já nem sei onde eu vou colocar. Olha o quanto eu uso. E eu misturo, tipo, conforme o quão queimado eu tô, o quanto eu quero fazer de contorno, como vocês podem perceber, eu misturo. Esse outro aqui também, todo misturado. É muito bom. Esse daqui também tá sofridinho, coitado, que eu uso muito. Mas enfim, essa paleta seria a paleta que eu compraria hoje em dia. Se eu tivesse que escolher uma, Luciana, você tem que comprar uma única paleta. Eu escolheria essa, porque ela é muito, muito, muito versátil. Espero que vocês tenham gostado dessas dicas que eu dei pra uma pele bem glow, bem verão. A Beauty Box tem loja física, então se vocês quiserem testar todas essas dicas que eu dei, ir lá, tem mais um milhão de produtos, tem muita coisa. Se quiser, pode ir numa das lojas físicas. É bom que dá pra testar a cor, enfim. Mas também estão todos à venda no site da Beauty Box. Eu espero que vocês tenham gostado dessas diquinhas pra uma pele glow, bem verão. Bom verão pra gente. Beijos e até a próxima.